E aí, galerinha, hoje a gente vai fazer um tour por esse parque. Daí vamos começar a nadar, aqui. Fala o nome do parque, Gabi. Ah, e o nome do parque Não. Parque da Luz. Parque da Luz, que fica em Florianópolis, Santa Catarina. Daí agora, aqui geralmente tem mico, não parece. Mas aqui não vai ter não. Começa a fazer um negócio. É não, agora. Mas eu tô ouvindo. Geralmente, o único momento que eu vou falar aqui, ó. Nossa, caraca, isso é Um pé de jabuticaba. Será que não tem alguma, tipo... Olha, tem bastante jabuticaba nessa árvore. Uma jabuticabeira. Será quase que na minha cabeça? Quase foi assassinado por uma folha. Aqui tem um girassol. Muito lindo. Isso ali é uma figueira, né? Cadê? Ali na frente. Ó. Olha que bonito. Aqui, achei. Ó, eu tô ouvindo os micos. Quê? Eu tô ouvindo os micos. Eu também. Também, ó. Acho que tá nessa árvore aqui, ó. Não grava aqui em cima, grava aqui em cima. Não tá. Não. Deve estar mais pra cá. Nós estamos procurando o mico-leão pra gente filmar. Ó, um passarinho aqui, ó. Olha, vamos dar um close nele aqui. Ele é muito fofo esse passarinho. Hum? Eu quero mostrar pra vocês Garapuvu. Garapuvu? É. Acho que ali tem um. Vamos ali. Olha, mostra aqui, olha que lindo aqui, gente. Um círculo só de folha. E serve como adubo. E serve com adubo também, viu, galerinha? Na natureza nada se perde, tudo se transforma. Vamos ver aquela pedra da formiga. Tem uma casinha de abelha. Ah, eu acho que é uma abelha, não é uma formiga. Tem casinha de abelhão. Ah, sim, por isso que tem uma abelha aqui nessa pedra. Ó, aqui é casinha de abelha. Ó, no ali, ó. Legal. Vamos ali, ó, gente. Acho que tem um pica-pau por aí. Vamos continuar. Vamos achar o garapuvu. Olha que tronco engraçado dessa árvore, cheia de verruga. É verdade, parece. Acho que é aquela lá da Amora. É, acho que é um pé de amora, isso mesmo. Olha. Olha, tem que fazer em cima. Olha, a casa do João de Barro, olha lá. E o João de Barro está ali com a sua família, ó. É.